gente estava em casa, que à noite já eram mais de 11 horas da noite. Ela me ligou, mandou mensagem falando... Ela não conseguia falar, Mandou mensagem, falou, minha boca caiu. E ela tava no restaurante. Aí eu, como assim não? Eu abri, fui bocejar, alguma coisa, e não consigo fechar a boca. Aí ela veio aqui, mas tinha sido rápido o tempo entre que aconteceu, ela foi 15 minutos. Ela veio e a gente conseguiu voltar para a posição. Então, ó, pra você ver, casos extremos, quando não trata, então, são várias consequências, não é apenas desgaste. Caiu mesmo, gente. Não, ela abriu, acho que ela foi pensar, você já deslocou. Vai só agravando, né? Vai agravando. Mas Você assim, não procura o tratamento adequado. É assustador quando você vê, porque a pessoa não consegue conversar, a pessoa não consegue fazer nada e ela chegou aqui com a mandíbula literalmente caída. Aí eu vi, o André colocou ela na cadeira e eu fiquei do lado, assim, sem conseguir fazer nada, e ele fez a manobra. Então ele fez uma manobra lá de uma vez, que é bem rápida, e voltou. É igual quando a pessoa desloca o ombro, você tem que voltar para a posição. Então tem uma posição. E você até falou que se demorar para fazer essa manobra, aí nem tem como, né? A musculatura fica muito tensa, rígida, aí né? tem que ir pro hospital, tomar um relaxante muscular para conseguir voltar. Nossa, aí ela chorou e agradeceu, falou assim, André, eu estava em pânico, porque nunca tinha caído. E eu tenho muito medo da minha cair, André sabe disso, porque é muito deslocada, muito deslocada. Esses dias eu vi A minha estrala de stories da senhora, foi alguma coisa relacionada a isso. Eu lembro que a Por isso senhora que ela fala postou que vai cair que com cadela estava estrala. com dor de cabeça muito Aí, meu profunda, Deus, vai cair. uma enxaqueca, a senhora não foi na clínica. E aí, quando foi mais tarde, você mesmo lembrou, foi a minha plaquinha que eu não utilizei. Minha placa eu não utilizei essa noite. Eu tô atacada, porque assim, não adianta, gente, a gente é muito teimoso. Você só usa por causa de dor, né? Por causa de dor. Mas eu tenho, bem avançada a minha DTM, né? Agora, pro pessoal, assim, que é mais leigo, vamos explicar aqui, a TM de DTM, né? Porque tem muita gente que chega falando assim, eu tenho ATM. Não, graças a Deus. Todo mundo Também. tem, né? Graças a Deus. ATM é o nome da articulação, né? Chama articulação temporomandibular. Que é essa daqui, né? É igual a gente tem um cotovelo, que é uma articulação, um joelho, que é uma articulação. Então esse aqui são duas, na verdade, um de um lado e um do outro. Então, gente, então é o osso da todo mundo mandíbula observando. que liga na cabeça, através dessa articulação. Chama ATM, articulação temporomandibular. DTM é quando acontece essa disfunção, esse problema com a articulação. Aí chama disfunção. Então, ATM todo mundo tem. O que ninguém quer ter, nem deseja, chama DTM. que é disfunção temporomandibular, que são esses problemas que a gente está conversando aqui. Então, assim, eu no dia que tá muito atacada, por que tá muito atacada? Às vezes eu tô muito ansiosa, preocupada, agitada, às vezes eu tenho 1000 atividades pra fazer no dia, aí eu já sei que é o dia que minha mandíbula pode cair, eu morro de medo, né? Quando eu tô longe de André, aí eu tenho que correr pra ficar perto dele, que eu sei que ele é a única pessoa que vai fazer minha boca levantar. E esse problema, hoje, ele é tão comum que eu, pelo meu dia a dia nas clínicas, eu falo que é mais de 80% dos pacientes têm algum grau de disfunção. Por exemplo, eu tenho TTM. Só que Mas meu... você percebeu foi agora? Ou já tem tempo? Eu já, de uns 2 anos pra cá, eu percebi através de um desgaste. Eu passo a língua, eu vejo que o dente estava desgastado. Aí, de um ano pra cá, eu acho que todo mundo começou a ter muito preocupação. Aí começou a vir outros sintomas, como dores de cabeça. Aí eu percebi travamento durante o sono. Aí o que eu tive que fazer? Tomar alguns dias algum medicamento para ajudar a diminuir a ansiedade. Ou seja, o tratamento é muito amplo, desde um ansiolítico para ajudar você a dormir melhor, a uma plaquinha de bruxismo, uma das coisas que eu mais falo é o seguinte: será que aumentou os casos de DTM? Ou será que as pessoas estão mais esclarecidas por esse assunto? Por exemplo, a gente vê muito hoje em dia falar assim, nossa, hoje em dia o autismo está muito grande, os índices de autismo, mas às vezes sempre teve esse tipo, né, de coisa, sempre teve autismo e às vezes a gente nem sabia que a pessoa tinha, ela nascia, vivia, morria com autismo. Com certeza. E às vezes, quantas pessoas, e não era o diagnóstico, né? Então, quantas pessoas às vezes
tá aí no seu trabalho, na sua casa, vivendo sua vida, sendo tratada, inclusive, como se fosse uma enxaqueca ou como se fosse outro tipo de distúrbio e não tem o esclarecimento, né? Inclusive, é muito interessante isso pelo seguinte, as pessoas têm o costume de falar, né? Antigamente a vida era mais tranquila, ninguém ficava estressado, ninguém tinha depressão, né? E tudo mais, né? Depressão também. Na época dos nossos pais e tudo mais. Eu penso assim, pode ser que tenha aumentado realmente os casos, mas eu acho que é questão de diagnóstico, né? Não tinha tanto acesso, tanta facilidade de você ir ao médico, ir ao dentista, ser diagnosticado de maneira adequada. Então eu acho que isso aí que realmente foi o principal fator. Não é porque aumentou. Eu acho que as pessoas estão tendo mais acessos à informação, né? E sabendo mais diferenciar às vezes, né, por causa até da internet, né? Hoje tudo, a informação é tudo. Você tá na palma, da mão. Então você olha ali e fala, é uma coisa muito fácil, né? Hoje em dia ninguém vê televisão como se via há 2 anos atrás. Hoje você quer informação, você procura na internet, no Instagram, no Google. Mas eu acho que a pandemia deu uma aumentada também. Sim. A pandemia, de um modo geral, contribuiu, né? O nível de estresse. Porque o nível de estresse aumentou muito, né? Então eu acredito que a pandemia deu uma aumentada. Mas, com certeza, o fato de estar diagnosticando é porque as pessoas estão tendo mais conhecimento sobre isso. Sim. Né? Tereza falou que o paciente tem mais acesso à informação. Tem certos pacientes que chegam no consultório, auxiliando o doutor André, falam, não, mas eu acho que eu tô com bruxismo. Eles se lógico que precisa do cirurgião dentista para fechar o diagnóstico e buscar o caminho que deve ser seguido para fazer o tratamento, mas pela informação ele já sabe mais ou menos o que é. Então isso é importante, a informação é importante. Os pacientes estão cada vez mais entendidos daquele assunto e buscando também se cuidar. Eu acho que hoje todo mundo tem vaidade. Antigamente a vaidade ele era uma coisa, o pessoal levava muito pro lado feminino. Hoje não. Hoje todos buscam vaidade. E, querendo ou não, isso envolve também. Até como supérfluo. Antigamente, não é supérfluo, não é prioridade, isso aí. Não, hoje a gente fala que saúde não é ausência de doença. Né? A Organização Mundial de Saúde fala que a saúde a primeira frase, é o bem-estar psicológico, social e corpóreo da pessoa, ou seja, tem que estar com a cabeça boa, senão você não vai ter saúde. Se você não tiver saúde mental, o resto é por água abaixo. E hoje a maioria das pessoas elas associam saúde mental com estar bem consigo mesmos. Então isso aí está muito associado com a forma com que a gente se vê, né? Se você se sente bem com o que você está olhando no espelho ali, você já começa com o pé direito, né? Então isso aí tem essa relação. A gente falando sobre essa questão da internet, o quanto a informação está na palma da mão. Esses dias a Dr. Prêmio fez um post falando sobre bruxismo. E aí mostrou a abertura da boca da paciente, que ela aumentou e que além disso foi tratado também com botox, não foi, André? Sim. E aí vieram no direct uma pessoa lá de Juiz de Fora, eu acho, de longe, não foi? Falar, eu gostei muito da forma com que vocês abordaram, gostei muito desse tipo de tratamento e eu tô querendo falar com minha mulher pra ela ir aí só pra tratar com vocês por causa da forma com que vocês lidaram, né? Lá em Juiz de Fora. A gente não chegou em Juiz de Fora ainda, mas vamos pegar. Por causa da rede social, né? Por causa dessa informação que a gente tem. Bacana demais. Mas eu queria falar, muitas pessoas, né, que irão ver, né, esse bate-papo nosso aqui, vão conseguir se identificar e falar, gente, por que eu não fiquei sabendo disso antes, né? E vai descobrir que, de fato, era a DTM aí que poderia já estar sendo tratada, né? Não, infelizmente, tem muita gente que ainda acha que é uma simples dor de cabeça. Eu vou tomar um remédio. Mas eu, por muito tempo, eu achei. E aí, acomoda e não vai procurar nenhum Eu fiz um procedimento dentista. Com o André um tempo atrás e ele falou comigo, olha, pode ser que a sua cabeça venha doer. Eu falei, não, eu tenho certeza que ela vai, porque ela já dói por causa do bruxismo. Então, se for por causa do procedimento ou por causa do bruxismo, eu não vou saber. Vai doer do mesmo ela jeito. vai doer do mesmo jeito. Só que não doeu. Mas pra você Graças ver, a Deus. a quantidade de informações que uma mesma causa tem de consequência de problemas. Uma sensibilidade dentária pode ser causada por bruxismo. Por que, André? Sensibilidade? Sensibilidade.
uma das causas da sensibilidade, tomar água gelada, é porque lá no pezinho do dente, perto da raiz, às vezes você perdeu um pedacinho do dente, ele vai como se fosse descascando, perdendo estrutura dentária. E uma das causas disso acontecer é apertamento dentário. É a famosa, a fração? É a lesão chamada fração, ou seja, quando a pessoa vai rangendo os dentes, apertando, o esmalte lá pertinho da gengiva, ele vai desgastando, ele vai soltando. Aí expõe uma área mais sensível do dente, aí você vai beber uma água gelada, é o deu que causa a sensibilidade. retração que vocês chamam de Exatamente. Eu também tenho aí, tá Aí, vendo? ó. Eu sou Tati, você é um combo. Então, olha, Toda reunião que a gente fizer tem que chamar Tati. Tati, você é um combo. Você Olha a quantidade é todos de- os casos da odontologia. olha a quantidade de consequências que o apertamento pode trazer, desde às vezes uma sensibilidade dentária, né, que é causada por ela, até dores de cabeça, né, perdas dentárias. O paciente chega, nossa, meu dente está mole, já chega lá assim, primeira vez, esse dentinho meu amoleceu, não sei o que é. Você vai avaliar o paciente, não tem problema periodontal, ou seja, a gengiva está saudável, não está inflamado, não tem infecção, não tem nada. Aí quando você vai ver, a causa é às vezes uma Ô, doutor, disfunção. o bruxismo em relação a quem tem implantes dentários, tem algum problema? Tem que ser tratado também igual quem tem dentição normal? Tem. Quem tem bruxismo severo e, por exemplo, tem um implante dentário, já aconteceu paciente que fez implante há 3 anos atrás, apareceu um lá semana passada, não foi? Que quebrou? Que perdeu um implante, já tinha feito há 3 anos atrás. Ah, Que a doutora- pare, o patrão.